Goiabada de marmelo, sítio do Pica-Pau Amarelo, sítio do Pica-Pau Amarelo. Eu estava passeando lá no sítio do Pica-Pau Amarelo e sabe quem a tia Michele encontrou? Alguns dos personagens do nosso folclore brasileiro. Isso mesmo! Lá no sítio tem alguns dos personagens do nosso folclore. E hoje, na nossa aula de Natureza e Sociedade, nós vamos aprender o que é o folclore e uma lenda que a tia Michele vai deixar do YouTube para vocês assistirem, tá certo? Vamos relembrar alguns dos personagens do nosso folclore. Lá no sítio tem esse animalzinho. Ele é todo rosa. Quem sou eu? Isso! É o boto cor-de-rosa. O boto cor-de-rosa, ele fica lá no sítio do Pica-Pau Amarelo, tia Michele? Fica lá no sítio, boto cor-de-rosa. Também lá no sítio tem um menino muito travesso que adora fazer várias brincadeiras. Ele faz um redemoinho, tem um capuz vermelho e pula de uma perna só. Quem sou eu? O Saci Pererê, olha só. Lá no sítio do Pica-Pau Amarelo tem um animal sem a cabeça. Que animal é esse? A mula sem cabeça. Olha só. Boto cor-de-rosa, Saci Pererê, mula sem cabeça. Tem uma cobra. Uma cobra que tem fogo. Quem é ela? É o Boitatá. Ela também faz parte do nosso folclore. O Boitatá. E agora, por último, tem o Bumba Meu Boi. Olha só. Qual é o seu preferido? Boto cor-de-rosa, Saci, mula sem cabeça, Boitatá ou Bumba Meu Boi? Agora você vai assistir a lenda do Boto cor-de-rosa. Quem já assistiu a lenda do Saci que a tia Michele mandou? Hoje é a do Boto cor-de-rosa. Espero que aproveitem bastante o vídeo que a tia Michele vai colocar.